Estamos aqui ao lado do diretor comercial da Casa Imobiliária, situada na rua Ângelo Bertoncini, número 451. E ele vai responder para a gente a seguinte indagação. Por que é importante investir em imóveis? Obrigado, Eli. É muito importante investir em imóveis hoje, porque o investidor ele mantém o seu capital seguro de qualquer intempérie financeira, de qualquer instabilidade de mercado, e tem mínimas possibilidades de perca. Então, o investimento em imóveis se torna cada vez mais constante para aquelas pessoas que procuram ter uma renda no futuro ou uma segunda aposentadoria, e por isso o imóvel se torna cada vez mais procurado, porque ele não sofre com as intempéries do mercado, assim como o mercado financeiro e outras ações. Felipe Granado, da Casa Imobiliária, situada na rua Ângelo Bertoncini, 451. Felipe, a rentabilidade do imóvel ela tem se mantido num patamar de sustentabilidade, objetivando oferecer retorno garantido para o investidor? Veja bem, quando a gente pensa em retorno, quando a gente fala em investimento de imóvel, ele não é comparado a nenhum outro bem especulativo. Imóvel, a gente fala em solidez e em segurança. Então, é diferente de mercado financeiro, de ações ou de capitais especulativos. Quando você fala em segurança, o retorno que um imóvel pode dar para você, ele é muito maior do que qualquer outra aplicação e muito mais seguro. Independentemente de crise. É na crise, inclusive, que as rentabilidades são maiores. Por quê? O valor do imóvel, dependendo do coeficiente que ele está atuando, seja residencial ou comercial, ele vai variar positivamente, dependendo da situação financeira do país, mais do que quando está mais normal a situação. Hoje a gente vive um cenário de crise política e isso faz com que os imóveis se tornem cada vez mais visados porque eles não sofrem nenhuma intempérie, então o coeficiente dele de valorização é muito alto. Felipe Granado, diretor comercial da Casa Imobiliária. Por que o investimento em imóvel é mais seguro? Olha, dentre todos os fatores, a segurança no investimento imobiliário é que, de nenhuma forma, o capital ele pode ser atingido. Exceto se a pessoa tiver algum problema com o fisco ou com a receita, ele vai ter o seu imóvel perdido. Imóvel é moeda forte. Ele não sofre variações e especulações de outros mercados. Muito pelo contrário. Ele dita, muitas vezes, o ritmo de vários indexadores econômicos. Então, uma vez que você compre com o seu dinheiro um imóvel, um terreno, uma chácara, o que for, você nunca tem dinheiro perdido. É garantia sempre de uma liquidez e que sempre vai estar valorizando, nunca desvaloriza ali. E pode oferir também um dividendo, se esse imóvel for locado. Se for um imóvel de perfil que lhe dê um retorno locacional, além da valorização, ele vai te dar um percentual mês. Aí tudo vai depender do perfil, do como o imóvel está locado e da destinação dele. Na crise financeira. Felipe Granado, diretor comercial da Casa Imobiliária. Na crise que o país está vivendo, a procura por imóveis tem aumentado? Veja bem, na parte de imóveis residenciais, primeiras aquisições, o pessoal que está procurando o seu primeiro imóvel está mais complicado. Não tem como a gente não passar essa informação. Por quê? Os bancos aí estão estreitando os financiamentos, é nítido que a gente vê na televisão que os governos estão segurando dinheiro. Então, para esse público, está mais complicado adquirir um imóvel. Embora os preços deram uma baixada, principalmente nos imóveis residenciais, já por não ter tanta oferta e muita demanda, mesmo assim está difícil adquirir um imóvel. Agora, no nível de investimento, aquela pessoa que não sofre tanto com a crise, já é um mercado completamente diferente. Muitos aproveitam esse momento para investir, porque sabe que é hora de comprar, sabe que é hora de investir, porque, queira ou não, tem pessoas que precisam vender os seus imóveis e o mercado acaba se tornando mais atraente. Então, se você colocar numa balança, está meio a meio. Está ruim para um lado, mas está bom para outro. Mas o ideal é que seja equilibrado. Mas não está parado, mas também não está acelerado ali. Perfeito. Felipe Granado, diretor comercial da Casa Imobiliária. A Casa está preparada para oferecer orientação confiável do ponto de vista técnico quanto à valorização e na hora do investimento do investidor no setor imobiliário? Assessoria e consultoria imobiliária é o primeiro serviço e o carro-chefe de toda a imobiliária. Não só
Clóvis, eu, Sandra, Virgínia e Lívia, que somos os proprietários da casa, mas como toda a nossa equipe de corretores, que são 17 no total, todos têm capacidade, são devidamente credenciados pelo CRES, e o corretor hoje ele não vende mais imóvel, ele vende informação. Ele traz para o cliente as perspectivas do mercado, economia, investimento, retorno, futuro. Então, hoje o cliente, investidor, pequeno investidor, primeira aquisição de imóvel, enfim, independente da faixa etária, a pessoa que entra na imobiliária e quer adquirir um imóvel, a gente vai encaminhar o perfil para o imóvel que ela deseja, aquilo que cabe no bolso dela, com consciência. Até porque a imobiliária e o corretor respondem com os próprios bens, enfim, se fizer algum tipo de operação ilegal ou prejudicar alguma pessoa, seja ela física ou jurídica. Então, a casa está preparadíssima, esse mercado constante e instável, muitas vezes por causa da nossa política econômica que a gente vive nos momentos de hoje, eles até favorecem as imobiliárias que estão mais preparadas, porque é o diferencial que muitas vezes outros profissionais não têm. Então, podem estar vindo até a imobiliária, que a gente tem a mercadoria e sabe dar assessoria e consultoria daquilo que o cliente precisa e procura. Eu sou médico. E ser médico é ser um apaixonado pela vida. Às vezes pela vida de quem eu nem conheço. Eu deixo a minha família para cuidar da sua. Ela vai se recuperar bem. Abro mão do tempo com os meus filhos para ficar com os seus. Passo noites em claro para você dormir bem. Troco o fim de semana por plantões. Troco o cineminha pelas emergências. Você vai ficar ótimo. Sou médico. Sou assim. Troco tudo pela sua saúde. Se um médico já faz isso por você, imagine 110 mil médicos. Na hora de escolher um plano de saúde, lembre de quem mais entende do assunto. Unimed. Somos médicos. E isso faz toda a diferença. Todo mundo sabe que é para levar cerveja gelada pro churrasco. E aí? Quente ou gelada? Mas ninguém leva. O Chico deve levar gelada. Chico, faz a quente mesmo. As meninas devem levar gelada. Gelado só tem creme de rugas. Ah, tudo bem. O Duda deve levar a gelada. E aí, Duda? Quente ou gelada, velho? Como levar é zero grau. Zero grau é leve, duplamente filtrada e gela rapidinho. Ui, passou uma zero grau por aqui. Fonte zero grau. A cerveja na temperatura zero certa. Grau, zero grau. Beba com moderação. A dengue já não é mais um simples problema. É um grave problema que está mudando a rotina das pessoas, a vida e até tirando vidas. O pior é que todo mundo sabe onde o mosquito nasce, cresce e causa o desastre. Então, o que está faltando? Onde estamos errando? E por que estamos perdendo essa guerra para o Aedes aegypti? Questionar isso já é um avanço. Pense na dengue. Combata a dengue do jeito que você sabe, mas faça alguma coisa antes que você seja a próxima vítima ou seja multado por isso. Prefeitura Municipal de Assis. Administração planejada, melhor qualidade de vida. Viver é se abrir para um mundo novo. É ficar bem em qualquer lugar. É estar junto, sozinho ou acompanhado, de família grande ou pequena, chegando ou partindo, acordado ou dormindo, descendo ou subindo, chorando ou sorrindo, compartilhando ou curtindo. Conte Cola, a qualquer momento. Prometo que não vou falar muito, senão vocês vão ficar cansados ou vão ficar empolgados e a gente acaba ficando aqui já nessa festa gostosa a noite inteira. Mas Beto, Karina, para mim é uma grande alegria estar aqui celebrando com vocês este momento. O matrimônio ele é sempre celebrado pelos noivos. São vocês dois que estão celebrando este sacramento. E nós que aqui estamos testemunhando este sinal de Deus e mais do que testemunhando. Olha quanta gente. Olha aqui os padrinhos. Olha aqui até os fotógrafos, os câmeras. Todos nós estamos também nos juntando a vocês para rezar, nos colocarmos em oração para que este matrimônio aconteça. Quando vocês decidiram casar-se,
na igreja. Quando vocês fizeram esse propósito, Beto, Karina, vocês estavam decidindo algo muito maior. Vocês estavam querendo afirmar com a vida e com esse gesto: não queremos estar sozinhos. Não queremos estar sozinhos nisso. Queremos que Deus participe desta nossa vida. Queremos que Deus faça parte da nossa vida. E é isso que acontece. Quando você recebe um sacramento e um sacramento da igreja, você, Karina, você, Beto, não serão mais iguais. Porque o sacramento, ele nos modifica. O sacramento nos torna diferentes. E mais do que diferentes, o sacramento nos enche com a força do Espírito de Deus para que possamos ser fiéis àquilo que hoje vamos professar. Boa noite, telespectadores. Programa Nota Gente Comentários, canal 23. Está aqui na sede da Unimed de Assis para falar com os novos diretores que assumiram o comando da cooperativa agora no último mês de março. Dr. Eliseu Palma Boutros, à minha esquerda, é o novo presidente. Ele é médico pediatra em Assis. Depois, o vice-presidente, Dr. Orlando Martins Júnior, que é ortopedista, traumatologista e também atua na medicina esportiva. E temos ainda o Dr. Eduardo Henrique Gonçalves, que é o diretor superintendente da Cooperativa Unimed de Assis, e sua especialidade é urologia. A primeira pergunta que faremos ao novo presidente, Dr. Eliseu Palma Boutros, é sobre a avaliação desses primeiros meses de gestão à frente da cooperativa Unimed de Assis. Boa noite, Lee. Boa noite a todos. Os primeiros 60 dias de Unimed de Assis foram muito interessantes, muito ativos. Nós nos informamos de tudo o que estava acontecendo, procuramos tomar consciência de todos os nossos problemas, de tudo que havia para ser corrigidos, estamos atuando de uma maneira bastante intensa, bastante forte, e foram 60 dias bastante ativos. Muito trabalho. Muito trabalho, e temos muito pela frente, mas estamos, graças a Deus, caminhando e caminhando bem. Para você, como médico, uma experiência nova de administrar uma cooperativa, uma operadora de saúde como a Unimed de Assis? Como presidente, sim. Eu já fui diretor anteriormente, então já tenho algum conhecimento em relação à cooperativa Unimed. Mas como presidente, não, é a primeira vez, é um grande desafio, a gente tem se empenhado muito, tem estudado muito, tenho me envolvido muito nesse processo e acho que vamos conseguir ter uma boa gestão.
principalmente se tratando de uma época que você assume a presidência, em que o país está aí mergulhado em dificuldades econômicas bastante sérias, claro que com perspectiva de melhorar, mas que isso também é um outro desafio paralelo para gerir um negócio do porte da Unimed de Assis. É um momento político, econômico, muito ruim para todos os segmentos. E a saúde não escapa desse segmento. Infelizmente, culturalmente, muitas pessoas não entendem como uma medicina paralela, ou seja, uma empresa que presta serviços médicos, como a Unimed de Assis, seja uma coisa assim, de grande importância na vida deles. E isso é cultural. Mas temos convicção de que isso está mudando e que, embora a crise seja muito grande, muito forte, nós ainda estamos nos mantendo muito bem e competitivos no mercado. Se tratar de uma região também potencialmente bastante promissora, né? Nós somos um polo, né? Um polo regional. Nós congregamos aqui pelo menos 13 municípios, em que Assis é o polo desses 13 municípios. E é um polo, assim, diria, muito interessante para se trabalhar. É um lugar promissor e, embora a crise seja forte, nós temos uma agricultura também muito forte. O que contrabalance o agronegócio nosso é muito forte. Isso acaba ainda nos dando uma certa condição em relação a outros lugares que não têm esse paralelo de atividade na região. Bom, na conversa preliminar que antecedeu a entrevista, nós conversamos sobre uma conduta administrativa da nova diretoria da Unimed sobre as prioridades. E essa prioridade tem um tripé, e eu gostaria que o doutor Eliseu falasse para a gente sobre essa política de atendimento desses serviços e dessas prioridades que foram eleitas pelo novo conselho diretor. A Unimed de Assis, nós como diretores, entendemos que existem três pontas, três pilares que sustentam um negócio. O primeiro pilar, o mais importante de todos, os nossos clientes, os nossos usuários. Sem eles, a gente não existiria. O segundo pilar, que no mesmo grau de importância, seria os nossos médicos, aqueles que prestam os serviços, os nossos laboratórios, os nossos serviços credenciados, que fazem parte desse segundo pilar. E o terceiro pilar é a nossa empresa, a Unimed, que administra isso daí. Então, entendemos que para que esse negócio seja bom, todo negócio para ser bom, ele tem que ser bom para todos. Então tem que ser bom para nós, como cooperativa, tem que ser bom para os médicos que atendem, tem que ser bom para quem usa. E é esse o nosso foco. Nós queremos que esses três segmentos sintam satisfação de fazerem parte desse processo, que é o processo Unimed. Dentro desse tripé, o senhor falou a questão do cooperado. Cooperado que é o sócio da Unimed. E gostaríamos de saber que medidas estão sendo adotadas ou serão adotadas para aproximar mais o cooperado da sua cooperativa, do seu negócio, que é a Unimed. Nós temos aí uma série de vertentes para tentar melhorar esse relacionamento com os médicos. Nós temos conversado muito com todos eles, nós temos todas as ações que nós temos tomado aqui, nós temos reunido conselhos para que eles sejam multiplicadores das nossas ideias. Esse é um dos pontos. E, mais do que nunca, nossa diretoria tem por finalidade, tem por objetivo maior a valorização do trabalho médico. Nós entendemos que o médico teve um certo, por algum tempo, não se sentiu que era um valor que realmente ele tinha. E nós temos nos empenhado muito para tentar fazer com que ele se sinta muito valorizado. Isso vem de diversas maneiras. A primeira, no relacionamento com a gente aqui, a segunda, sendo bem remunerado pelo que ele faz, e entendendo que o trabalho que a gente desempenha aqui é um trabalho sério, certo, honesto, e voltado para os médicos e para os usuários, que nós somos apenas um intermediário nessa situação. Temos também um trabalho que começou a se desenvolver já de uma maneira bastante forte, que são as mulheres unimedianas, que é uma tentativa também de aglutinação dos colegas médicos à Unimed de Assis. Para isso, elas estão desenvolvendo alguns trabalhos, tem alguns trabalhos muito interessantes. Um deles, eu vou até citar aqui de antemão, que já tem até data para começar, que seria agora
no mês de julho, que é um projeto em que a gente vai promover um momento de dança de salão para os médicos, com esposas, com namoradas, para que participem juntos aqui. Isso vai ser um momento de descontração, de aproximação, de aglutinação. Então, tem muitos outros projetos como esse que nós objetivamos aglutinar os colegas, fazer uma interação maior dos colegas. Bom, a questão do cooperado é uma questão bastante interessante, porque um cooperado satisfeito significa também um atendimento de melhor qualidade para o usuário, que também faz parte desse tripé e é um elemento importante na gestão do negócio Unimed. Entendemos exatamente assim, Eli. Entendemos que, para que as coisas aconteçam, a pessoa que é o médico, que é o nosso sócio, ele tem que estar muito feliz com a cooperativa. Ele tem que se sentir dono realmente de um negócio que é muito bom. E ele se sentindo dono, ele se sentindo realmente que é uma pessoa importante no processo, eu tenho certeza que ele vai atender muito bem aquela pessoa que está ali para ser atendida, aquele usuário nosso. E aí entra naquela história inicial que eu tinha comentado, em que todos vão estar felizes. O médico tem que se sentir feliz, o usuário vai certamente ganhar muito com isso, e a cooperativa também, porque vão surgir então os grandes elogios, que é o que a gente espera que aconteça no futuro muito próximo. Muito bem. Existe aí uma avaliação bastante positiva com relação ao serviço do Home Care. Gostaria que o senhor comentasse alguma coisa sobre isso. Nós temos um serviço fantástico aqui em Assis, que é um serviço de home care, medicina preventiva. Nós temos um departamento aqui que administra isso com maestria. Eu tive a oportunidade, da semana passada, de ter acesso a uma pesquisa de satisfação dos clientes que usaram esse serviço. É um resultado, assim, animador, é um resultado fantástico, é uma coisa que anima a gente a investir cada vez mais nesse segmento, porque os usuários, as pessoas que tiveram a oportunidade de usar, se sentiram altamente satisfeitas com aquele procedimento, com aqueles profissionais, com a forma como foram acolhidas, como foram atendidas. É um serviço realmente diferenciado e que são poucas Unimedes que prestam isso. E nós temos um serviço que eu posso dizer, um serviço muito diferenciado. É um serviço doméstico, né? Um acolhimento doméstico dos técnicos da Unimed. É um acolhimento que a gente faz na casa da pessoa. Então, instalação de soro, atendimento curativos, de aplicação de medicamentos, de antibióticos. É uma coisa muito importante, é uma desospitalização de um paciente. Então, ela vai receber, muitas vezes, tudo aquilo que ela teria que receber lá dentro do hospital, naquele clima de hospital, né? Que para mim é uma coisa comum, normal, mas para muitos é um pouco assustador aquele clima, é um estigma, né? do clima hospitalar, mas vai ser atendido como se estivesse dentro do hospital, recebendo medicações, soro, antibióticos, e num processo individualizado de atendimento, uma coisa acolhedora, uma coisa, assim, familiar. E a pessoa se sente bem porque está dentro do ambiente dela, em que ela convive diariamente. Sem dúvida nenhuma, a pessoa está em casa, né? Vai estar cercado dos seus familiares, com visitas de parentes, vai estar internado dentro de casa. Então é um serviço realmente diferenciado, muito bom, e só quem teve acesso às informações de quem usou para entender o quanto isso tem valor. Bom, eu gostaria que o senhor falasse também sobre os projetos sociais, que parece que já estão se deslanchando. Nós estamos vendo aí uma campanha com relação à campanha do agasalho em parceria com o Fundo de Solidariedade Social do município de Assis. Temos várias campanhas, essa é uma delas, da campanha do agasalho, mas temos muitas outras. Tem alguns projetos que estamos elaborando, que vão ser desenvolvidos pelas mulheres unimedianas, que são assim... projetos sociais muito interessantes. Tem um voltado para a pediatria, que a gente pretende colocar em prática ainda, já iniciando o segundo semestre. Nós vamos tentar acolher aí um número de pessoas que estamos ainda avaliando, em que nós vamos conversar com alguns médicos para que adotem essa criança, para que atendam essas crianças dentro de um projeto. Então, nós temos projetos sociais assim, fantásticos. A Mamãe Unimed, né, que já está... Tem Mamãe Unimed, campanha do agasalho, Adote uma Criança. Nós temos muitos projetos, nós estamos só começando. Esse envolvimento das esposas, das mulheres unimedianas, é uma coisa bastante interessante, porque vem agregar valor também para a diretoria.
Para minha surpresa, nós tivemos uma adesão muito grande de mulheres que participam desse processo. São mulheres de médicos, são funcionários. E a adesão foi fantástica. Elas têm se reunido com uma periodicidade muito grande, com projetos fantásticos. Estamos levando já os projetos para a nossa Unicop, que é a nossa regional de Bauru. E pretendemos, inclusive, pretendemos no futuro não muito longe, ser até assim, modelo para outras Unimedes daquilo que a gente vai desenvolver aqui, de tão bonito que estão ficando os projetos. Esperamos não só beleza, mas praticidade nisso daí. É um diferencial a mais. Mais uma coisa que a Unimed pretende pôr em ação na cidade de Assis. O senhor está otimista com relação ao futuro? Dirigindo uma empresa tão importante, uma cooperativa tão importante dentro do contexto regional como a Unimed? Eu sou um otimista por natureza. Independente de qualquer coisa, eu sou sempre um otimista. E com relação à Unimed, mais ainda. Vejo a Unimed hoje, embora tenhamos alguns problemas ainda a serem resolvidos, já resolvemos muitos, mas ainda tem algumas pendências para serem resolvidas. Vejo uma Unimed assim, brilhante para frente, com grande perspectiva de crescimento, com grande chance de se desenvolver e ser modelo para muitas outras. Vejo assim. Gostaria que o senhor fizesse, ao finalizar essa entrevista, um comentário sobre os dois colegas que compõem a diretoria executiva, que é o Dr. Orlando Martins Júnior e o Dr. Eduardo Henrique Gonçalves. Falar sobre os meus colegas de trabalho é até chato isso, mas foram escolhidos a dedo. Foram escolhidos, nós nos unimos, nós tínhamos já algumas afinidades, e também pela forma administrativa. Então, cada um tinha um dom administrativo quando nós nos unimos. Então, o Dr. Eduardo Henrique ficou mais com a parte operacional, eu fiquei mais com a parte estratégica, e o Dr. Orlando ficou mais com a parte de auditoria, que são três segmentos, embora dentro de uma mesma empresa, segmentos bem diferenciados. E nós nos unimos, primeiramente, pela nossa amizade, pelo nosso estreitamento que já tínhamos anteriormente. Segundo, porque encaixou as nossas afinidades administrativas. E a gente tem se saído muito bem, porque as decisões a gente sempre toma em conjunto, nunca individualizada, embora cada um tenha embaixo de si um guarda-chuva de serviços, as decisões têm sido tomadas todas em conjunto, com o aval dos outros dois diretores, e isso faz com que a gente se torne uma diretoria muito unida, coesa e bastante consistente. Fica mais fácil administrar também. Sem dúvida nenhuma, porque a gente toma decisões e é como se diz, né? São três cabeças pensando e depois a gente amplia isso para os nossos conselhos, conselho de administração com mais 6 membros, conselho fiscal com mais 6 membros, e a gente tem o prazer de ir até eles e explicar tudo o que está acontecendo. Fazemos isso até de uma maneira voluntária, porque muitas vezes eles nem nos chamam para fazer parte, mas nós estamos lá, vamos prestar esclarecimentos exatamente de tudo que está acontecendo. E sempre que há um assunto de maior relevância, nós temos, por hábito, convidá-los para participar da mesa na solução desses problemas. Bom, nós desejamos a vocês muita sorte, uma gestão bastante competente, porque a cooperativa é uma empresa importantíssima no processo de desenvolvimento da cidade. Um velho ditado, mas que na realidade não é um ditado, é uma realidade, que onde existe cooperativa, existe desenvolvimento. Porque a cooperativa, ela não visa lucro, o lucro dela é o lucro social. Então, a CIS está de parabéns por ter uma cooperativa do porte que vocês estão administrando, e vocês têm uma bela missão pela frente de fazer com que os resultados sociais desse trabalho realmente apareçam na comunidade assisense. Eu concordo com tudo que você falou. A cooperativa é uma coisa fantástica. Ela veio, sobretudo, para nos proteger de empresas mercantilistas que queriam só tomar, vou colocar a maneira mais correta de se dizer, tomar o dinheiro da população. E a cooperativa veio exatamente para proteger as pessoas que aqui vivem, os médicos que aqui trabalham, para que a gente juntos possamos ter um serviço de qualidade que possa ser prestado para esta comunidade. E hoje nós já somos uma cooperativa de médio porte, já deixamos de ser pequeno porte já há algum tempo.
Hoje nós já temos 25 mil usuários na nossa carteira, é uma cooperativa já respeitável aqui na nossa região. E, como eu disse, nós temos um otimismo muito grande sobre o futuro dela. Nós achamos que é uma cooperativa que tem tudo para deslanchar de uma maneira assim, fantástica. Obrigado, Eliseu, pela entrevista. Obrigado ao médico Orlando Martins Júnior. E desejamos a vocês, mais uma vez, sucesso. Obrigado. Eu agradeço a oportunidade de estar aqui para nos apresentar à população como os novos diretores da Unimed. E estaremos sempre com as portas abertas para qualquer oportunidade. Não está presente na entrevista coletiva aqui dada pela diretoria, porque o diretor superintendente está em outro compromisso representando a cooperativa, e o doutor Eliseu vai nos explicar essa ausência dele. Doutor Eduardo Henrique se faz presente hoje em Belo Horizonte, está representando a Unimed de Assis, numa reunião importante que está tendo lá, e era importantíssimo que ele se fizesse presente lá para que pudesse representar a nossa cooperativa. Obrigado.